bicho. Aqui não dá pra ver por causa que é GoPro, bem-vindos pessoal para mais um vídeo. Estou aqui na casa do senhor que assombra esse local ainda. Aqui não se sabe muito dessa história. Só se sabe que aqui existe um senhor que morou aqui nessa casa, possivelmente, né? E que hoje, após a sua morte, ele assombra o local. Eu já estive aqui, pessoal, conforme vocês já viram. Não sei se todos que estão vendo esse vídeo já viram, né? Mas eu fiquei impactado com as manifestações que eu peguei dentro dessa casinha humilde aqui, no meio do nada mesmo. Só existe essa casa aqui onde eu estou. Peço licença para entrar no local. Deus, que susto, cara.
Olha isso, cara. Olha. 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 Isso não. Cara, que espírito violento. Você quer se comunicar comigo, espírito? Você quer?
Olha quanta energia na casa. Ó. Meu Deus, cara. Estou com meu corpo inteiro arrepiado. Ó. Olha. Se aproxima mais do meu equipamento, espírito. Você quer se comunicar comigo? Quem é você? Por que você está aqui? Por que você está aqui? Por que você é tão agressivo? Fale comigo. Vou pegar meu Spirit Box, cara. Tá aqui na bolsa. Esse aqui é o meu equipamento. O nome dele é Spirit Box. Você quer entrar em contato comigo? Por que você não quer falar comigo pelo Spirit Box? Cadê minha lanterna, cara? Thank you.
Fale comigo, espírito. Você conversou com meu amigo, por que não quer conversar comigo? Eu posso te ajudar? Eu posso te ajudar a sair daqui? Eu posso te encaminhar? Tô todo arrepiado, pessoal. Você conversou com meu amigo, por que não quer conversar comigo? Eu posso te ajudar? Posso te ajudar a sair daqui? Eu posso te encaminhar? Vou botar meu spirit box aqui que ele não quer falar. Vou ligar minha lanterna que eu não enxergo nada aqui dentro. Somente com a câmera noturna. Por que você não quer falar comigo? Fale comigo, espírito. Fale comigo. Fale comigo, espírito.
Câmera noturna. Acabou a pilha, eu acho. Pessoal, eu tentei uma comunicação aqui via Spirit Box, sem sucesso. O Espírito do Senhor que vive aqui não quis se comunicar comigo. Não deu para ter certeza se ainda é ele que habita aqui. Eu vou estar encerrando aqui esse vídeo.